pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, hoje finalmente, na verdade, eu já tô com esse produto aqui, esse tablet, né, o Xiaomi Mi Pad 3, há mais ou menos uma semana, e eu tô absurdamente doido pra ver como é que ele é, porque, enfim, né, eu não consegui gravar o vídeo antes, e aí tô segurando ele aqui há um tempão. Então eu tô aqui com o Xiaomi Mi Pad 3, aqui na versão de 4 GB de RAM e 64 GB de memória interna. E realmente esse tablet ele é muito legal, ele é um dos melhores hoje no mundo, assim, porque ele tem uma bateria muito legal, aqui mesmo atrás a gente consegue ver, ó, tem 6.400 mAh, então, putz, absurdo. Na verdade tem duas informações, tem uma dizendo 6.600 e outra dizendo 6.400, então, eu não sei, né, deve ser uma dessas duas. E ele é um tablet que tem uma bateria legal, tem uma tela legal, as câmeras são razoáveis e tal, mas ele é fininho, então, vamos lá, vou começar a abrir. Oh, meu, minha faca. Obrigado. E é isso. Então vamos lá, vou começar aqui. Ele vem também, ele é legal porque ele tem uma tela, né? Uma tela não, desculpa, me desconcentrei aqui com ela. Na verdade ele tem uma caixa bem parecida com a do Xiaomi Mi 6. Então se você ainda não viu o unboxing aqui do canal, veja o unboxing do Xiaomi Mi 6 porque a caixa é idêntica, tá? Não tem nenhuma diferença mesmo. É bem parecido em todos os sentidos mesmo. Aquele estilozinho branco da Xiaomi, né? E aquelas informaçõezinhas aqui em cima, né? 64 GB, 4 GB de RAM. Então é bem parecido mesmo. Deixa eu tirar... Opa, calma que vai quebrar. Deixa eu tirar isso aqui. E mais uma vez aquela famosa caixinha lenta da Apple, né? A Apple que iniciou isso aqui no mercado. A gente deixa essa caixinha aqui. E aqui em cima a gente já tem, na verdade, o tablet em si, né? Ele já vem aqui bem parecido mais uma vez com aquelas coisas da Apple. Porque... realmente, a Xiaomi sempre copiou a Apple, né, em vários aspectos, em vários aparelhos, e isso é bom, né? A gente não vai reclamar de algo que uma empresa copia de outro que é positivo, né? Então, enfim. E aí já temos aqui o tabletzinho, esse aqui é o Xiaomi Mi Pad 3, esse aqui é na cor gold, que é muito bonito por acaso, ele é fininho também, e eu percebo que ele é leve. Eu esperava também que ele fosse um pouco maior, vocês percebem que eu consigo segurar com uma mão só, e a minha mão não é muito grande, né? Eu não tenho uma pegada muito grande assim com a mão, né? Então é tranquilo, é levinho também. Então vou colocar isso aqui de lado. E aí a gente já tem, na verdade, aqui o nosso adaptadorzinho de tomada, né? Adaptadorzinho rápido, ele carrega rápido. É o mesmo do Xiaomi Mi 6, se eu não me engano. É idêntico, assim, pelo menos, falando de design, né? Falando aqui mesmo da parte externa dele. Mas internamente, provavelmente, é a mesma potência mesmo que ele vai entregar aí de carga pra você. E a gente tem um cabozinho que é USB Type-C. Isso era uma das coisas que eu não sabia, acabei de descobrir. Eu esperava que fosse micro USB, né? Mas ele é Type-C. Sim, gostei demais disso aqui, porque a gente não fica atrasado, né? Todos os dispositivos hoje já estão vindo com Type-C, então é interessante que a gente já receba tudo isso, todos os nossos novos gadgets aí, com essa configuração Type-C. E aí aqui a gente tem algumas informações, eu vou ler pra vocês. Eu não sei o que é isso aqui, tá escrito em... sei lá, mandarim, chinês, eu não sei, eu vou perguntar depois pras moças da Gearbest, da Banggood, sei lá. Enfim, não entendo nada, tá totalmente em chinês, japonês, algo do tipo, Ásia, né? Vamos falar Ásia porque é mais fácil. Mas é basicamente isso. Esse aqui é o Xiaomi Mi Pad 3, eu quero rapidamente aqui ligar pra vocês, só pra gente ter uma primeiro uso aqui, só pra gente ver se ele liga rapidinho também. E eu vou tirar também essa película linda, que a gente sempre tem aquela linda experiência, né? Eu não vou tirar, na verdade, a película frontal, porque isso é até uma coisa legal pra falar pra você. Ele já vem com a película aplicada na tela, que não tem informações, né? Tem algumas películas que vêm em produtos que elas vêm com informações na película pra indicar onde é o botão ou algo do tipo. E é interessante que... que foi? Pode? Enfim, eu não vou tirar a película, porque ele vem com a película frontal. É uma película que já protege alguma coisa, né? Eu mesmo não vou tirar, porque esse tablet provavelmente vão roubar aqui em casa, né? Minhas irmãs sempre pegam os gadgets assim pra usar, pra pesquisar, estudo e tal. Então eu vou tirar, na verdade, só os plásticozinhos aqui da parte traseira. Deixa eu ver se eu tenho unha. Olha que som. Vamos lá. Tá bem pertinho do meu ouvido também. Nossa, não deu... isso vocês vão ouvir na edição, porque nem eu escutei direito, mas o microfone deu pra pegar. Aí tem mais um adesivozinho aqui, só da, acho que é da garantia. Como a gente tá no Brasil, a gente não vai ter essa garantia. Mas enfim, aqui a gente já tem mais um papelzinho aqui com e-mail e tal, aquelas informações que a gente sempre precisa em algum momento, né? Essa é a hora que você chora, porque você não tem unha. Provavelmente você que também não tem. Você sempre tem dificuldade com esse tipo de coisa, porque eu não consigo tirar nada que precisa de unha. Meu microfone, ele tem uma entradazinha de cartão de memória, que... ah, pera. Tá saindo. Uma vez foi a caixa que eu não consegui abrir, agora eu não tô conseguindo tirar uma película. Mas agora foi, vamos tirar pertinho aqui. Ai, meu Deus. Mas hoje, essa vez não gostei, foi sonzinho, foi uma paia, não gostei não. Mas pessoal, esse aqui é o Xiaomi Mi Pad 3.
Eu acho que dá para vocês terem uma noção da qualidade, assim, da construção dele, assim, da beleza do dispositivo já aqui vendo, porque realmente é muito bonito, tá? Ele é muito bonito mesmo. Gostei demais dessa cor. É uma cor gold, né? E eu achei essa cor realmente interessante. Eu já tive um iPad 3. Não, desculpa, um iPad 2. Eu gostava muito dele porque era um tablet muito bom e durou muito tempo também, né? E aí aqui, rapidamente, eu vou só falar um pouquinho. Aqui a gente tem o botão Power, né? Que a gente liga a tela, que por acaso já está ligado aqui. A gente tem o botão Volume Up e Volume Down, né? Que é pra gente aumentar e diminuir o volume. A gente tem uma câmera frontal aqui em cima. A gente tem uma câmera traseira aqui atrás, que por acaso não tem flash. Isso é muito estranho, né? Como que uma câmera hoje não tem flash? Bizarro. Mas é isso aí. E aí aqui embaixo a gente tem, na verdade, uma entradazinha Type-C e dois parafusinhos aqui da construção mesmo. O som dele, pessoal, eu não sei por onde sai. Onde que sai o som? Ah, sai aqui, ó. Tem duas saidinhas aqui, acho que vocês conseguem ver. Uma aqui e uma aqui. Eu não sei se sai nas duas, mas isso aí a gente fala nos próximos vídeos, que eu vou fazer um review e todos os vários vídeos aqui testando as câmeras, o desempenho dele, porque é um tablet que provavelmente você vai usar até com a família inteira ali pra baixar todo tipo de coisa. Então, jogos, aplicativos, coisas pra trabalho, etc. Então, pessoal, nesse momento eu queria só lembrar que na descrição vão ter links pra você encontrar esse dispositivo aqui com preços que eu encontrei melhor, né? Eu sempre compro nas mesmas lojas, sempre recebo produtos de mesmas lojas, então é interessante vocês comprarem nas lojas que eu confio, porque eu garanto pra você que vai chegar. Beleza? Então é isso aí, eu sou Davi Alex, não esqueça de se inscrever nesse botãozinho vermelho se você for novo aqui no canal, deixa um gostei, deixa um comentário falando se você odiou, se você gostou desse vídeo. Eu não consegui ainda a serra elétrica, mas eu garanto que um vídeo eu vou trazer a serra elétrica. Tá chegando vários dispositivos pra mim, vários, vários mesmo, acho que tá chegando pelo menos uns 10 pacotes, e todos eles têm produtos muito legais, e eu vou... Cara, eu tô animado porque dá pra fazer muita coisa aqui, eu tô com umas ideias aí pra fazer uns unboxings diferenciados, e é isso aí. Esse aqui é o Xiaomi Mi Pad 3, mais uma vez, eu espero realmente que vocês tenham gostado. Esse é um vídeo um pouco mais simples, né, só de unboxing, mas eu vou fazer em breve um vídeo de primeiras impressões, mostrando até mesmo meus primeiros dias de uso, tá? De qualquer forma, o link já fica na descrição pra você comprar, se você quiser. Esse é um tablet que é muito legal, assim, de primeira impressão, você vê que é um produto de qualidade, né? Realmente, a Xiaomi entrega muita qualidade nos seus dispositivos, e por isso mesmo que eu trago aqui pro canal esses dispositivos que são bonitos, são interessantes, são rápidos, e tem um ótimo preço. Ele tá com um preço absurdamente bom, eu tava dando uma olhada nos últimos dias, e ele estava, inclusive, em promoção. Então é isso aí, pessoal. Sou Davi Alex, um abraço. Até mais e tchau!